Oi, gente! Hoje estou aqui no Walmart para comprar meu material escolar de 2023 aqui com vocês para estudar numa escola americana. Eu vou para o High School de Windermere. E, gente, olha o tamanho desse Walmart. Vai ter muita coisa legal para mostrar para vocês, muita coisa diferente, né? Tô aqui nos Estados Unidos, então bora lá, gente! Eu nem sei direito o que vai precisar, mas vou pegar várias coisas legais aqui com vocês para vocês conhecerem também, né? Bom, gente, e eu vou começar a escola em fevereiro, porque pra entrar na escola tem que fazer alguns exames, então só vou fazer esses exames e já vou entrar na escola em fevereiro, né? Então vou mostrar agora pra vocês um pouco da minha escola, que eu gravei pra vocês de fora, que é bem legal a escola, gente, é bem grande, tô até ansiosa, não sei como vai ser, não conheço ninguém aqui, tô até ansiosa. Um dia, se vocês quiserem, eu posso até fazer um vlog, né, de um dia meu na escola, comentem se vocês querem, mas enfim, gente, vou deixar aí pra vocês o vídeo da minha escola. Olha, gente, essa aqui é a minha escola que eu vou estudar, vou começar em fevereiro. É a Windermere High School. E é isso, gente, olha só, ela é bem grande. E é aqui que eu vou estudar, gente. Olha, gente, toda essa área aqui é a área de esporte deles. Isso aqui é colégio público, tá, gente? Porque aqui nos Estados Unidos os colégios públicos são ótimos. E, gente, sério, olha só. Enorme. Bom, então vamos começar. Já peguei aqui meu carrinho. E, bom, gente, pra falar a verdade, eu, no Brasil, né, eu já fiz o primeiro ano, aí eu estaria indo pro segundo ano no Brasil, né, do ensino médio. Mas, gente, aqui é diferente porque o ano, ele começa em agosto aqui. Então agora eu estaria indo pra metade do ano, então provavelmente eu vou pra metade do primeiro ano deles. Mas enfim, gente, e como eu tô no high school, né, acredito que, tipo assim, lá a gente não usa muito material escolar, de canetinhas, de cera, essas coisas, sabe? Acho que é mais no computador mesmo. Mas eu gosto dessas coisas, eu acho muito legal, muito bonitinho, gosto de pintar, assim. Então, vou mostrar pra vocês, né, também vou pegar algumas coisinhas. Então vamos lá, gente, aqui é a parte da Crayola, né, tem muita, muita coisa legal e diferente. E, gente, uma coisa que eu olhei assim, já me chamou atenção, foi esses lápis aqui neon da Crazy Art. Achei super legal. E, ó, gente, pra quem tem curiosidade em preço, é 2 dólares. 2,62, né? Mas, gente, tem muita coisa legal. Uma coisa que eu acho super legal também é esses giz de cera em forma meio que de canetinha, assim. Eu acho muito legal, gente. É muito diferente, assim. Ó, esse é 8 dólares. Mas, enfim, gente, já vou colocar aqui no meu carrinho, meu lápis neon, que eu achei muito legal ser neon. Enfim, ó, gente, aqui tem vários de cera, assim, olha só, de várias cores. Olha só, tem várias coisas aqui, gente, sério. Gente, olha só que legal isso aqui, que são esses lápis, né, coloridos, que você pode apagar. Eu achei super legal, porque, juro, gente, quem nunca aí tava desenhando um negócio e borrou, quis apagar e não tinha como, né, porque borracha normal não apaga lápis de cor, e se apaga fica tudo meio borrado, assim. Então, gente, vou até pegar esse aqui que eu achei super legal que apaga. Sério, muito legal. Já vou colocar aqui no meu carrinho também, e agora vamos indo. E, gente, olha só o que eu vi aqui. Juro, Sofia de 2019, 2018, tá pirando. Olha só, gente, essas slimes prontas. Olha só que coisa linda, gente, super transparente. Tem essas coisas aqui pra decorar também. E olha só o tamanho desse balde aqui, transparente. Olha só, gente, é super transparente. Tá vendo meu dedo aqui? Ele tem várias coisas de decorar também. Mas também, gente, tem várias outras coisas. E é 10 dólares. Ó, pra quem tem curiosidade. E tem várias, gente. Várias aqui diferentes, assim. Ó, essa aqui é de bolinha. Essa aqui é clear também, pra decorar. Ó, essa aqui normal. E também tem vários kits aqui de slime também, ó, gente. E é 15 dólares. Tem uns maiores aqui também. Mas muito legal, gente. Sério. Adorei! Cheguei aqui na parte de canetas, né, que é o que eu realmente vou mais usar. E, gente, essa marca aqui, olha só, ela é super boa, muito, muito boa, a caneta, né, só que ela é 5 dólares. Então, eu vou pegar essa aqui, essa normal mesmo, que é 2,98. Vou pegar
uma dessa aqui azul e uma da preta, que também são boas, gente. Ai, difícil de tirar. Então vou pegar essas duas aqui, que eu uso muito caneta, tô precisando, que as minhas tudo acabaram a tinta já. Mas enfim, a gente tem várias opções de canetinhas coloridas que eu gosto muito. Vou até ver aqui. Olha só, ó, essa aqui da marca boa. Tá, eu acho que essa aqui tá 4 dólares, é, 4 dólares. Nossa, gostei, hein? Tem, ah, tem aqui em cima também, ó. Ó, aqui também, essas aqui parecem até, ó, essa 10 dólares. E essas aqui parecem até ser meio neon, assim, eu acho, talvez. Não sei, gente, mas eu achei muito legal. Eu gosto de canetinhas assim coloridas. Se bem que assim, gente, a minha letra é horrível, entendeu? Eu não sei fazer essas coisas de lettering, mas eu tento decorar de vez em quando, né? Porque às vezes eu vou na correria e acabo só fazendo na caneta mesmo. Mas enfim, gente. Aí também tem aqui umas dessa aqui, olha só. São aquelas mais grossas mesmo. E é isso, mas a gente tem várias e várias e várias canetas de várias cores. E, gente, olha só, eu queria um lápis, né? Olha quanto que vem no pacotinho. E é, não chega nem a ser um dólar, ó, gente. 97 centavos, tudo isso aqui de lápis. Tem mais aqui. Eu só querendo um lápis e eles vendendo tudo isso de uma vez. Olha só. Ai, gente, olha só o que eu achei. Em vez dessa aqui, que é menorzinha, tem essa kit aqui, da marca que eu falei que é boa, né? Olha só quantos que vem. Nossa, gente. Acho que eu vou levar essa em vez daquelas outras. Enfim, gente, vou colocar no meu carrinho aqui, então. Vou colocar aqui. E agora eu preciso pegar um lápis, né? Mas eu acho que eu vou ter que pegar um kit. Mas, gente, vamos aqui, ó. Aqui eu vi que tem essas partes aqui. Tem, tipo, várias coisas meio embaralhadas assim, mas também tem. E, gente, eu vou ter que pegar um lápis assim, ó, que vem uns 30 lápis, porque é só assim que tem, gente. Eu não vi nenhum lápis normal. Vamos ver se no outro lado tem alguma coisa assim. Ah, aqui tem mais borracha, que eu também vou precisar. E olha só quanta cola, gente, que tem aqui, a Elmer's. Olha só, tem até da Crazy Art, gente. Nossa, nem sabia que tinha. Enfim, vamos lá, gente. Vou pegar uma borracha aqui já, que eu preciso. E lápis, né? No caso, uns 30 lápis. Porque é isso que tem, gente. Vamos ver. Acho que aqui é um pouco menos, né? Então acho que eu vou pegar desses aqui, gente. Que parece ser menos. Será que tá escrito quantos tem? Ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 lápis. Só precisava de um. Viu? Estados Unidos melhore nos lápis. Mas tudo bem, gente. Que daí eu vou ter pro ano inteiro, pro próximo ano. E é isso. Então, vou colocar no meu carrinho aqui. Vocês. Deixei meu carrinho aqui parado. E, gente, olha só quanta cola que tem. Essas aqui brilhantes, ó. É 4 dólares essa. E a normal aqui é 3 dólares. E tem várias colinhas assim. Olha só, gente, que é isso? É cola em bastão com essência. Meu Deus, essa aqui de torta de maçã. Essa aqui de blueberry. Não sei, como que é blueberry em português? Não sei, gente, mas blueberry. E essa aqui é de melancia. Caraca, que legal, gente. A cola tem essência. Como assim, gente? Muito doido. Eu até preciso de cola, então vou pegar essa aqui que eu achei super legal. Vou botar aqui também. E, gente, vamos ir nos outros setores, que aqui no Walmart tem, tipo assim, vários e vários setores. Ó, esse aqui é de post-it. Olha só quantos post-its tem. Olha que bonitinho esses aqui que são meio pastel, assim. Nossa, muito bonitinho, gente. Eu gosto muito de post-it, assim. É bom quando na aula não pode falar e o professor não deixa, a gente vai lá e manda post-it. Então, vamos ver aqui, gente. Qual será que eu pego, gente? E comenta aí nos comentários, gente, qual vocês pegariam das coisas que eu tô mostrando, sabe? Ó, também tem aqui. Isso é o quê? Gente, eu nem sei o que é isso aqui. Ah, já sei, na real. É uns post-its minis, ó. É bem pequenininho assim. Enfim, gente, mas eu vou ver o normal mesmo, assim, pegar
Deixa eu ver. Achei bonitinho esse aqui, ó, que vem quatro cores. Bem bonitinho. Mas tem uns, olha só, gente, esses blocão aqui de post-it, mas eu não uso tanto post-it. Então é isso. E também, gente, tem do básico, né? Esse aqui é colorido, mas tem bem basiquinho assim, amarelo só. E é isso. Mas eu vou pegar esse aqui, que eu achei bem bonitinho. E aqui tem alguns cadernos. Só que, gente, eu tava percebendo aqui que aqui eu acho que eles não usam muito caderno. Acho que eles nem usam direito, é mais no computador mesmo. Porque, tipo assim, aqui os cadernos, olha isso, gente. É tudo, tipo, super, super simples assim, ó. Simples total. Mas, enfim, e também eles nem tem tanto caderno. Eles têm mais, tipo assim, ó, eles têm mais essas coisas de planner, de agenda. Olha só, de agenda, essas coisas, é bem fofinho, ó. Mas aí não me serve, né? Ó, mas aí é assim dentro, sabe? Bem agenda. Podia ter uns cadernos assim, né? Mas acho que eles nem usam, gente. Acho que é tudo no computador. Vou descobrir isso depois e falo pra vocês. Mas enfim, a gente tem que ver, ó, qual será que eu pego, gente. Vou ter que pegar um bem básico, né? Gente, esse tipo de caderno, eu não sei se vocês vão saber, assim, se vocês já viram, mas tem vários filmes, assim, gringos, assim, que eu vejo, e esse caderno sempre aparece nas escolas dos filmes gringos. Tipo, sempre. Eu acho que ele é bem, tipo, tradicional, assim. E ele é caderno, né, ó. Caderno normal. Mas, não sei, gente, deixa eu dar uma olhada. Ó, também tem aqui... também tem aqui esse aqui, que é de 5 matérias. Ó. Aí ele tem essa divisão, mas aí as folhas. Mas então, gente, aí eu acho que eu vou ter que acabar pegando esse aqui, porque eu não gosto de ficar levando vários cadernos na mochila, que daí é muito peso pras costas. Então acho que eu vou pegar, eu sempre pego assim de 10, 5 matérias, né, porque eu acho melhor. Mas ó, gente, essas são as opções que tem de caderno. É bem simples assim. Mas enfim, gente, então vamos colocar ali No meu carrinho. Bom, gente, então o que eu vou pegar vai acabar sendo isso. Porque aqui, gente, eles usam mais computador. Eles nem usam essas coisas de canetinha, de não sei o que, que tem lá no Brasil, né? Lá no Brasil acho que tem muito mais papelarias fofas, assim, com várias canetinhas, várias coisas, assim. Aqui é tudo mais o básico mesmo. Mas é isso, gente. E sobre a minha mochila, gente, eu vou usar a minha mochila que eu usei ano passado mesmo, que ela tá ótima, eu gosto dela, é bonita. Quem vê meus vídeos aí, me acompanha, sabe qual é a mochila que eu tô falando, né, que eu já mostrei nos meus outros vídeos de material escolar também. Mas é isso, gente, e eu quero mostrar pra vocês aqui um negócio que eu vi que tem, que são esses galões aqui de Elmer's. Ó, gente, esse aqui, cola branca, tá 9 dólares e esse aqui tá 11 dólares. Gente, eu amava esses galões, queria levar todos os galões sempre, mas não dava por causa da mala, né, gente? Mas, enfim. Gente, e quando eu era pequenininha, eu lembrei agora que eu amava esses kits aqui de pintura, eu era louca por isso. Sério, eu achava super legal, mas agora eu nem preciso, né, como eu falei pra vocês. Tô na high school e é tudo super básico. Sim, gente, mas esse foi o vídeo do meu material escolar. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixem muito like aqui, se inscrevam no canal e me sigam lá no meu Instagram, Sofia Surlane Oficial, que eu tô volta e meia postando stories pra vocês. E é isso, gente. Beijos. Tchau.